canal Bolseiro está de casa nova e esse vídeo é para contar para vocês essa novidade. Após um longo processo, conseguimos nosso visto de residente permanente nos Estados Unidos da América. Não se preocupem, o canal continuará ativo e cada vez melhor. Como vocês viram, o novo cenário está muito bonito e diferente. Aos pouquinhos nós vamos acrescentando mais elementos tokenianos aqui, porque agora o acesso aos produtos internacionais ficou mais fácil. Olha, tem muitos vídeos surreais para vocês. Como muitos sabem, o mestre Reinaldo José Lopes faz parte da equipe do canal e está produzindo muitos roteiros. Então, além dos meus roteiros, já tem um bom tempo que contamos com os preciosos roteiros do Reinaldo. Eu tenho certeza que vocês vão curtir demais os vídeos que estão chegando. Eu mesmo estou pirando com os temas que separamos para vocês. E se vocês quiserem acompanhar o nosso dia a dia aqui nos Estados Unidos, inscrevam-se no nosso novo canal Acordei na América. O canal já tem alguns vídeos legais mostrando os detalhes da nossa vida aqui. E toda a família Bolseiro participa do canal. Então, além de conhecer um pouco mais do meu cotidiano, vocês vão conhecer a minha esposa e as minhas filhas. Então, nos ajudem aí com as suas inscrições. Eu vou deixar os links do canal e do perfil no Instagram aqui na descrição. Corre lá. E é isso, galera. Eu espero que vocês tenham curtido as novidades. Ainda temos muita coisa para falar da obra de Tolkien. E também tem muito lançamento chegando. E eu não conheço a metade de vocês, a metade do que gostaria, e gosto de menos da metade de vocês, a metade do que merecem.